Mano, ele. Voltei com outra conta Obrigado, Gal. tamo junto. Ele tava, o Flames, ele tava suave, né? Voltou com outra conta porque tá banido na outra, né? Então essa também vai 14 estar tá meses. banido, né? Obrigado por tudo, Gal. Tamo Manda junto, salve pro viu? Matheus. Salve, Matheus! Você tem que esquecer do seu passado criminoso, cara. Você não pode ser PNJ banido, Tribo. criar outra conta e chegar falando que foi banido na outra, né? Senão. Olha lá, ban de novo, né, cara? Tá vendo? Merece, velho. Eu não.